Brasil. Você não tem medo da violência, então? Eu não. Eu entro na violência. Eu também sou violenta. De que forma, Dessa? Se você me ofendeu, eu te esculhamo. Ah, com certeza. Deus me livre, pelo amor de Deus. Ah, minha filha, eu te esculhamo e não tenho medo de você. Não tenho medo.